As famílias em situação de vulnerabilidade social de Sumaré terão um inverno mais quentinho este ano. O Fundo Social irá lançar nesta sexta-feira a campanha do Agasalho 2023. A cerimônia será às 10 horas da manhã na casinha da Praça Manuel de Vasconcelos, no centro da cidade. E tem novidade além dos pontos fixos de arrecadação: o FunSol. Criou a loja do amor, montada na Praça Manuel de Vasconcelos, com espaços entre prateleiras, cabides e manequins para facilitar as doações e assim fica mais fácil para aqueles que mais precisam, além dos pontos fixos de arrecadação. O Fundo Social pede para aqueles que forem doar, não doem roupas em mau estado de conservação. Todos merecem receber uma roupa bem conservada e em boas condições e que estejam também já higienizadas para poderem ser utilizadas. A campanha segue ao longo do mês de maio em pontos espalhados por todo o município, tá? A preferência de doação são roupas masculinas, infantis e também agasalhos. Os locais de doação você confere no nosso portal tododia.com.br. Andressa Oliveira para a rede todo dia.